Consegue o Senhor trabalhar ao seu favor. A vida da gente é assim mesmo. Tem fim, tem meio e tem começo pra gente enfrentar. Siga adiante. Siga adiante. Legal demais, estamos iniciando a Salavi Maluca do Nizinho Rasta, todos os dias a partir das 9h30, todas as noites a partir das 9h30, aqui pelo, por enquanto pelo Facebook, né? E nós estamos com uma promoção sensacional para você que é telespectador assíduo no nosso programa. Incrível para você que assiste as minhas lives. Essa voz é do meu amigo Maurício, né? Ele que é proprietário do Salão do Maurício, ali na Rua das Palmeiras. E o Maurício, além de barba e do faz bacana, ele tem também uma grande variedade em perfumes, cremes, de várias marcas, várias fragrâncias e também preços especiais, preços promocionais. E o nosso amigo Maurício é da Igreja Assembleia de Deus e ele tem alguns louvores, né? Eu acho que isso. Tem bastante louvor ele. E esse é mais um trabalho aí do Maurício, né? O nome do louvor é Jesus levanta o pobre do pó.